Oi, tudo bem? Faz um tempo, talvez algumas semanas, que eu mencionei que não ia fazer mais vídeo aqui pro canal, e aí eu apareço do nada com cabelo preto, e pra galera que tá acostumada, eu tava com cabelo roxo, tinha cabelo colorido, não tô mais. Pois é, deu um desespero na quarentena e eu taquei tinta preta na cabeça. Mas também porque eu já não tava mais me identificando com cabelo roxo. Não tava me identificando mais com nenhuma cor, então vamos sossegar o facho, tá aqui a tinta preta. Mas enfim, o vídeo de hoje é uma resenha de um produto que eu acho que eu nunca ia imaginar que eu ia fazer na minha vida. Também porque não tem nada a ver com o assunto aqui do canal, né? Que eu falo mais sobre aquarela, coisas artísticas, design e tudo mais. E aí, por incrível que pareça, eu estou fazendo um vídeo sobre isso pro canal. Um, porque eu achei relevante. Dois, porque eu achei esse produto por um preço muito em conta. Se fosse comparar com produtos parecidos com ele, eu vou explicar isso mais pra frente. Terceiro, que eu acho que vai ter muita gente que vai pedir pra eu fazer resenha, que já tinham gentes me pedindo pelo Instagram quando eu mencionei do rolê todo nos stories. Se você não me segue no Instagram, o link tá por aqui e aqui embaixo pra você clicar, tá? Então, e também, além disso tudo, eu sei que a galera que não me segue aqui no YouTube, que às vezes tá pesquisando por cadeira gamer, vai procurar resenhas, sobre as cadeiras, como eu mesma fiz isso. Então eu acho que é uma forma de ajudar e talvez de explodir a cabeça das pessoas que estão procurando, da mesma forma que explodiu a minha, porque eu descobri um negócio que eu falei, gente do céu, por que eu não descobri isso antes? Mas ok, a resenha, repassando a informação, a experiência que eu tive, tá? Boa parte das resenhas que qualquer pessoa faça no YouTube, ainda mais quando é influenciador, tem um número grande de inscritos e tudo mais, muitas pessoas levam para um pessoal e aí fica exigindo um monte de coisa na nossa cabeça. Ou fica reclamando que o preço tá caro. Ou fica falando que não consegue comprar, ou fica falando que impondo, sendo muito imperativo, reclamando diretamente com a gente, comigo, sendo que a gente só tá passando uma opinião, uma experiência. Então não estou de forma alguma obrigando você a comprar algo, só estou repassando tudo que eu vivenciei, tudo que eu experimentei e tudo mais, pra quem saiba quem realmente quer comprar, né? Quem realmente vai passar por uma experiência assim já tá informado sobre o assunto, tá? Então não venha jogar no comentário mais pra frente: ai, o preço tá muito caro, ai, você fica falando pra comprar isso, não sei o quê. Tá, então não venha, porque em todas as resenhas que eu já fiz aqui por este canal, que não era de cadeira gamer, mas sim de materiais artísticos, sempre deu um comentário parecido. Mas ok. Outro detalhe muito importante: se você tá vendo este vídeo, sei lá em que anos do futuro ou em quais meses do futuro, este vídeo é de 2020, em junho. Eu estou gravando hoje, dia 20, é um sábado em junho. Então, o preço, o frete, o modelo provavelmente vai mudar. Eu não tenho controle sobre isso, o que é meio óbvio, mas tem gente ainda que não sabe. Talvez as lojas mudem, os produtos também, nasçam outros produtos mais atualizados, enfim. Então preste atenção, nos valores que eu falo hoje, nos valores que você vai ver no dia que você tá vendo, tá bom? Porque isso vai influenciar bastante. Vai ser bem longo esse vídeo, eu já prevejo, porque hoje é mais pra eu falar de toda a pesquisa que eu tive pra poder comprar essa cadeira. Dos preços que eu vi, do que eu realmente precisava, do que foi importante para eu analisar, como foi o meu processo de compra, o que eu achei, o que eu não achei, o que eu ainda estou achando, se o produto chegou, porque ele ainda não chegou no momento que eu estou gravando agora. E também o processo de desembalar a encomenda vai ser um pouquinho mais pra frente, depois dessa tagarelice minha agora. E aí depois eu vou montar e depois eu passo o meu feedback do que eu acho da cadeira, tá? A gente tá num sábado e em quarentena, então vocês vão ouvir durante o processo desse vídeo muita criança gritando, porque tava muitas criancinhas gritando agora.
É, a galera berrando também, e agora esse tiozinho no headphone tá gritando. Era tudo que eu precisava, tem que esperar ele passar. Eu resolvi comprar uma cadeira gamer. Eu não jogo, não fico horas jogando, porque não gosto tanto. Mas eu sou designer, eu sou professora de aquarela. E tudo que eu faço na minha vida é sentada nessa mesa todo dia, 24 horas por dia. E aí o que acontece? Eu estou sentada em uma cadeira de escritório, que é lilás, e tem glitter, que eu tenho desde quando eu era adolescente. E sim, eu tenho cara de 9, eu tenho 26 anos nas costas, por mais que não pareça. E daí, com essa quarentena, em época de TCC, trabalhando feito louca, condenada em casa, direto, 24 horas na mesa e tudo mais, sentando torta, eu comecei a sentir muitas dores nas costas, o meu nervo ciático no quadril começou a puxar pra caramba. Eu falei, nossa, que estranho, por que que será que tá assim? A cadeira. Eu tenho tendinite no cotovelo direito, então tentar manter a cadeira alta o suficiente para eu conseguir ficar com o braço em 90 graus também tava complicado, porque a minha cadeira tá começando a descer sozinha sem eu pedir. Então eu percebi que eu precisava de uma cadeira nova, porque essa aqui já tá começando a falecer sozinha, né? Aí eu comecei a pesquisar cadeiras pra poder comprar. E aí que eu vi que boa parte das cadeiras elas são muito estofados, os estofamentos, não sei se essa palavra é certa, é muito pra frente, então te expulsa da cadeira. Tipo, você tem que pensar em uma cadeira que seja ergonômica. Além dela ser confortável, ela não pode te expulsar para fora da cadeira, né? E eu falei, isso é ruim. E aí, além dos modelos que são muito feios, e quando você acha uma cadeira bonita, ela é muito cara, eu fiquei, ah, que legal, né? Aí também outra coisa que eu vi muito, mas muito, é que boa parte das cadeiras tem um S atrás aqui no encosto. E eu queria muito que uma cadeira fosse reta, pra me incentivar a ficar mais reta, poder sentar retinha, bonitinha, 90 graus, bonitinho. Isso parece que não existe nas cadeiras tradicionais, né? As de escritório principalmente, elas são muito arredondadas e meio que te expulsa pra fora da cadeira, ou se não é isso, elas são muito arredondadas. Ou o braço é muito distante, ou muito perto, ou é duro por causa das tendinites, eu não queria, né? Algo fosse duro. Ou se tem estofado, ele não mexe e tudo mais. Vai ter que tentar ver se é alguma gamer, né? Que eu vi vários vídeos, várias resenhas. E aí eu achei legal, interessante que as cadeiras gamers talvez tivessem formas de ajustar e tudo mais. E o que me chamou a atenção é que eu achei algumas cadeiras que são retas nas costas, que é justamente o que eu mais queria e o que eu mais precisava. Daí, pesquisando o vídeo pra lá e pra cá, eu encontrei o vídeo da Bianca Nazari. Eu vou deixar o link dela aqui embaixo, que é super fofo, super didático, explica sobre a ergonomia, sobre a cadeira que ela viu, as cadeiras que ela pesquisou e tudo mais. E também o vídeo da Luísa McAllister, que a Bianca também cita no vídeo dela, que é outra ilustradora aí da área, que também tem essa cadeira gamer, só que dela é mais tecnológica, mais cheia das coisas. Então, os vídeos delas me ajudaram assim bastante para botar vários pontos numa balança, tentar ver o que eu fazer da minha vida. Isso me ajudou a entender mais sobre essas cadeiras gamer. O meu irmão, ele também tem uma cadeira gamer. A cadeira gamer dele é uma DT3 Fur Elise. Aí eu fui pesquisar pra ver o preço de uma cadeira assim, tá tipo 1.800 pra cima. Aí eu só caí pra trás mesmo. Eu falei, ah, legal, né? Caro pra caralho. Não sei se eu vou comprar, acho que não. Muito caro. E aí, tipo, eu vi que a cadeira das meninas que eu citei nos vídeos também é nessa faixa de preço. Aí eu só caí pra trás e tive um infarto mesmo. Mas aí, o que eu pesquisei no geral é que essas cadeiras que são mais ajustáveis, elas são as únicas que têm as costas super retas. Eu falei, putz, que droga, né? Tipo, eu queria elas para ajustar a minha coluna. E aí elas são justamente as mais caras. É. Aí, no fim das contas, esses tipos de cadeiras que são bem mais caras, elas têm algumas dessas opções aqui, ó. Elas têm estrutura de aço, têm um apoio de braço macio, tem um ajuste pro braço, tem uma rodinha reforçada a 65 mm, estofamento de couro sintético, que também era muito importante para mim.
que é o PU, que eles chamam, que é poliuretano. É, tem as duas almofadas inclusas e o cilindro classe 4, que é um negocinho que faz a cadeira subir e descer. Aí eu fiquei, tá, é importante pegar essas classificações das cadeiras mais caras e tentar comparar com as cadeiras mais baratas. Aí fui lá pesquisar, fiquei tipo uma semana e meia pesquisando isso, que é muita coisa pra ver. E aí eu fiz as pesquisas nos três sites principais, que é bem voltado pra esse nicho de público, né? Tem a Kabum, a Terabyte e a Pichau. E aí só mais pra frente eu comecei a pesquisar no Extra, na Americanas, no Ponto Frio, na Amazon, na Magazine Luiza, no Carlos Bahia e na Carrefour. Daí, as cadeiras que eu achei mais em conta, próximo do valor das cadeiras super mega blaster profissionais, super ajustáveis, super tecnológicas, sei lá o que, os valores mais em conta que, assim, pra mim, na minha realidade, no que eu precisava, na finalidade, tralala, pra mim tava bom, são essas aqui que eu vou citar o nome delas e os valores. É, se você quiser, você também tá pesquisando sobre cadeira gamer, tá perdido, eu vou deixar o nome dessas cadeiras aqui embaixo. Eu não comprei nenhuma dessas cadeiras que eu vou falar agora, só vou deixar como base para vocês terem noção mais ou menos do preço, do frete delas e de como que é cada uma, porque eu tentei pesquisar, eu juro, não foi fácil. Eu tentei pesquisar cadeiras que tivessem o encosto um pouco, pelo menos, mais reto possível. Porque boa parte das cadeiras tinha uma ondulação gigante. Tipo, quem que senta numa cadeira super ondulada? Você quer corrigir as costas e não estragar o resto delas, né? E aí, conversando com o irmão, com a amiga, com Deus do mundo, eu descobri que a namorada do meu irmão tinha comprado uma cadeira TSS nas costas e falou que é a pior escolha que você pode fazer na sua vida, porque machuca demais as costas. Eu falei, ótimo, bom saber, então vou fugir dessas cadeiras que tem a silhueta em S do encosto. Então, se possível, não compre cadeiras que tenham esse S na silhueta, vai acabar com suas costas. Porque ao invés de você ficar sentado na cadeira de forma reta, o S é bem no quadril, então meio que você sentando na cadeira, o quadril fica jogado pra frente. Isso é muito ruim, não é nada ergonômico. Começava falando, as cadeiras que eu tava vendo que talvez eu fosse comprar e que eu procurei que fosse talvez o menos S nas costas, no encosto possível, foram essas aqui. É, na Kabum, eu tinha encontrado essa cadeira que chama Charcoon Shark Killer SG-S1 Black. Ela tinha as costas retas e custava R$646,94. Só que aí com boleto de 15% de desconto, você conseguia pagar por R$549,90. Era assim, talvez ok. Aí uma outra cadeira que eu vi na Kabum também era a Blue Case Iron, que ela era preto, vermelho e branco. A cadeira levemente tinha um S nas costas, mas não tanto. Ela era de R$799,90 e aí com boleto de 10% de desconto você pagava R$719,91. E depois eu encontrei também a Warrior Tongia Blue, e que ela era R$833,22. E aí com boleto você, com 10% de desconto, você pagaria R$749,90. Boa parte dessas cadeiras que são mais em conta, em comparação com as super tecnológicas, profissionais e sei lá o que, boa parte delas eram todas em tecido sintético. Ou só tecido, ou tecido misturado com couro em alguma parte, ou um couro muito vagabundo, muito fino. Tipo, eu queria muito uma cadeira que fosse completamente de couro, porque você quer que esse negócio dure pra, sei lá, quantos anos. Tivesse uma cor decente, porque assim, essas cadeiras gamers são muito feias, são muito cafonas. Os designers que inventaram isso, gente, pelo amor de Deus, façam com cores mais bonitas. Quando as cores eram bonitinhas, tipo um azul, um violeta, um vermelho, até um rosa, eram umas cores desbotadas muito feias. E suja muito rápido, né? E aí quando você quer, tipo, procurar cores que sejam mais discretas, ficava com um desenho, assim, na cadeira, né? Um design da cadeira, uma cadeira projetada, no desenho, né, de como que é costurado,
Porque cada cadeira tem uma forma diferente de ser costurada e às vezes tem um desenho que a costura faz, né? Falando disso. É, às vezes era uma coisa feia, era meio cafona. Nossa, é muito feio. Eu sei que essas cadeiras gamers têm um público de nicho muito específico, que eu não faço parte dele. Mas caramba, quem que vai comprar cadeira preta com amarelo? Ou que vai comprar preta com verde neon? É umas coisas muito feias. Quando você encontrar uma cadeira da hora, que era reta, tinha as especificações que você queria, tinha essas cores horríveis. Aí você ficava, qual que é menos pior? E aí você tem que botar na balança. Mas enfim. Aí depois também tinha PCIS Mod Racer STI Master Preta, só que essa era bem mais no S nas costas. E ela era R$719,91 à vista já com um boleto de 10% de desconto. Aí na Pichão, a melhor cadeira que eu encontrei lá foi a Thunder X3 EC1 preto esse ano. Era lindinho esse ano. Eu nem gosto de azul, né? Vocês nem estão vendo. Mas ela custava R$840,80 e aí com 12% de desconto do boleto ficaria R$739,90. Aí na Terabyte tinha uma cadeira que era a menos contrastante possível, que foi a que eu anotei aqui. Ela custava R$827,47 e aí com boleto de 13% ficaria R$719,90. Então, o preço dessas cadeiras mais baratas, né, em comparação com aquelas outras cadeiras mais profissionais que eu mencionei, elas são assim nessa faixa de preço, 700, 800, querendo ir para os 900. Se você tiver muita sorte, você vai achar alguma cadeira em 600 ou 500, mas é muito raro. E boa parte dessas cadeiras não são 100% com couro, né, o couro sintético que eu falo, o PU, que eles chamam, que é o poliuretano. Você vai encontrar um monte de tecido sintético, tecido sintético a gente fica preocupado porque, né, dura menos, pode rasgar, pode cortar, sei lá. É, e muito do que eu vi também daquela cadeira da Warrior, que eu gostei, eu tava quase pensando em comprar ela, porque ela era a mais reta que eu tinha encontrado. E depois que eu percebi nas fotos e eu descobri que ela não era 100% couro, ela tem um tecido que chama mesh. E eu já vi esse tecido em carro e em brinquedo de parque de brinquedo, parque de diversão, que é um tecido sintético cheio de furinho, que eles falam que é antitranspiração e sei lá o quê. Então eu fiquei muito preocupada em comprar uma cadeira, porque tipo, cadeira nesse nível já são caras. Então eu queria algo que eu tenho certeza que vai durar horrores. E aí eu fiquei tipo, ai, com tecido eu não quero, com tecido suja, faz bolinha principalmente. E tem umas cores muito apagadas e tudo mais, então eu fiquei, ai, que difícil. Mas eu tava pensando em comprar esse tipo de cadeira, né? E aí o frete que essas lojas, né, passavam, por exemplo, na Terabyte tinha R$51,23 de frete. Na Pichau o frete era por R$53,69. Na Kabum o frete era R$97,49, né? Então, além do preço, que tava assim, barato, entre aspas, ainda tinha o preço do frete, que encarece mais, então tem que levar isso em conta também, né? E daí, pesquisando mais ainda, tipo, era muito cansativo pesquisar isso, mas faz parte, eu encontrei, sem querer, uma cadeira que é parente dessas cadeiras tecnológicas, dessas cadeiras que eu tava falando que é de 1.800 pra cima, por um preço muito em conta dentro da faixa dessas cadeiras mais baratas que eu achei. E eu não entendi foi nada, porque eu vou explicar mais pra frente. A cadeira que eu encontrei foi na Americanas e no Carrefour. As duas lojas, né, os dois supermercados, as duas lojas, a Americanas e Carrefour, estavam vendendo a mesma cadeira pelo mesmo preço. Aí eu fiquei, que estranho, porque aí eu lembrei, né, que supermercados, etc, essas magazines, elas começaram já faz um tempo a vender, né, a terceirizar empresas, a vender produtos de lojas pequenas, né, eles cobram as taxas em cima e tudo mais. Eu falei, ah, então é isso. Essa cadeira, ela tem metade das especificações que uma cadeira gamer, profissional, tecnológica, ajustável, sei lá o que, tem. Mas como eu queria muito o encosto reto, eu achei que valia muito a pena. Por quê? A cadeira, e outra, a cadeira era toda de couro PU, né, o poliuretano. Eu falei, gente, que incrível, será que existe isso mesmo? Eu tô louca, pesquisei errado, estão dando preço errado. Mas não.
Ela tem, né, o couro PU, ela vinha com duas almofadas, porque tinha muita cadeira que eu pesquisei que não tinha essas duas almofadas, às vezes tinha que comprar a parte, às vezes não vinha mesmo. Ela tem o braço fixo, ela é reclinável. Pra mim, não fazia diferença se ela fosse reclinável ou não. Eu só queria que ela fosse reta, que só queria que ela fosse de couro e que durasse até nunca mais. E aí ela tem um encosto ergonômico e assento de madeira. Eu vejo que essas cadeiras de gamers profissionais, boa parte delas tem a estrutura em aço e tem um assento em aço também, que tipo, é legal, dura pra caramba, mas ela tem o braço fixo, mas sei lá, talvez tenha alguma forma de adaptar. Eu posso desaparafusar os braços se me incomodar demais. E aí eu fico com só o que me importa, que é o encosto reto, né? Que eu preciso muito. Reclinar, acho que eu vou usar uma vez em um ano, porque eu não uso realmente muito isso. E por ela ser de couro, então eu falei, nossa, vale muito a pena, porque se eu fosse comprar uma cadeira super profissional, que é tipo 1.500, 1.800, quase 2.000, até mais que isso, você só ia pagar, lá vem marketing de loja, né? Você só vai pagar R$729,90. Eu fiquei tipo, compensa muito. Aí eu tentei pesquisar mais pra frente pra entender por que que uma cadeira super parecida com essas cadeiras tecnológicas gamers era tão barato. E aí eu entrei numa conclusão mais pra frente, também procurando resenhas no YouTube. Eu encontrei um carinha que também comprou a mesma marca que a minha, fez a mesma resenha. Aparentemente ela é boa, aparentemente ela dura, aparentemente é confiável. E aí eu concordei com ele. Eu vou ver se eu encontro de novo o link desse carinha que fez a resenha. Eu vou deixar aqui embaixo também para quem quiser. Parece que essas cadeiras que são similares às cadeiras tecnológicas de gamer e tudo mais, elas são talvez confeccionadas em uma empresa, numa indústria, numa distribuidora que está distribuindo para várias outras marcas. E aí essas marcas metem a faca no preço final. Por que que eu tô falando isso? Essa mesma cadeira eu encontrei na Americanas, no Carrefour, no Extra, na Casas Bahia e no Ponto Frio. Todas essas que eu vi, se não era por 730, que foi o preço dessa cadeira que eu encontrei, no Extra tava vendendo a mesma cadeira, só que com marca diferente. Ela tava valendo R$549 e era uma cadeira que eles chamavam de Nitro, já era outra marca. Nas Casas Bahia era a mesma cadeira Nitro, igual essa que eu falei da Americanas, do Carrefour, só que ela tava valendo por R$649. E essa da Nitro, ela é preta com branco, super contrastante. E aí depois a mesma cadeira de novo apareceu na Ponto Frio por R$549 e também era de novo a cadeira Nitro. E o que eu quero dizer é o quê? Essa cadeira que eu encontrei na Carrefour e na Americanas e custa 730, ela é de uma marca que chama Strike Healer TM. Aí eu fiquei, vou procurar essa marca. Parece que essa marca existe, mas tipo, é muito pouco conhecida. Aí, esse mesmo modelo dessa cadeira da TM Healer era literalmente o mesmo modelo da cadeira Nitro, só mudava a cor e mudava a marca. Só que tipo, ela tinha preços diferentes. No Extra era 549, na Casas Bahia 649 e no Ponto Frio 549. Então, ficou meio assim, eu posso confiar no que eu tô vendo? E tipo, dá, né? Que assim, a gente se baseia realmente por marcas, porque é isso que diferencia a marca, o produto, e a gente vai ter o quê? Confiança. Então, encontrar o mesmo modelo de cadeira, como se fossem as profissionais super ajustáveis, por um preço muito mais barato, que geralmente é de 1.800 para quase 2.000 ou mais, é uma coisa meio assim estranha. Mas eu falei, será que eu dei sorte? Será que é isso mesmo? Será que o preço está certo? Será que é uma loja que existe? Porque às vezes pode ser golpe e tudo mais, espero que não seja. E eu comecei a pesquisar loucamente e eu fui descobrindo que, além dessa cadeira Nitro e além da Strike Healer Travel Max, tanta nomenclatura que você se perde, existem também outras marcas que vendem a mesma cadeira por preços mais caros ainda. Então, por exemplo, a cadeira Nitro
que vendia no Extra, no Ponto Frio e na Casas Bahia. Aí a mesma cadeira, só que com marca diferente. Por exemplo, a Pellegrin é outra marca que apareceu pra essa cadeira. Ela tá em torno de 1.370 conto. E aí depois você também encontra My Max At Home, e depois aparece de novo a Travel Max, como se ela fosse só ela, só a marca. Porque a cadeira que eu comprei, ela chama Strike Healer Travel Max. Então ela tem um nome tipo composto imenso com duas marcas juntos. Se Travel Max é uma marca e Strike Healer é outra marca, ou é uma subcategoria da Travel Max, não sei. Só sei que no final das contas eu encontrei a cadeira, né, pela Americanas e pelo Carrefour, e aí eu entendi que compensava muito mais do que eu pagar 1.800 contos numa cadeira que eu nunca ia pagar, acho que esse valor numa cadeira, porque eu achei muito caro, porque ela é praticamente uma cadeira gamer, assim, profissional, que dessas que é cheia das coisas, que é super cara, porque tudo que eu só queria era que a coluna ficasse reta, que o encosto fosse reto. Porque, como eu tinha mencionado, todas as outras cadeiras mais em conta tinham o encosto super ondulado, eu não queria isso. Então eu comprei pelo Carrefour, tanto no Carrefour quanto na Americanas, essa cadeira ficou o mesmo preço. O frete também, se não me engano, era o mesmo. E daí eu falei, bom, talvez ela não seja tão regulável no braço, mas ela é reta, era tudo que eu queria. E ela é de couro, né, como eu mencionei também. Então eu acabei comprando essa. E aí, uma coisa que eu já passei, eu fiquei com medo de passar de novo, é que uma vez eu comprei alguma coisa na Americanas, por sorte ela tinha um preço bem baixinho, acho que foi livro. E aí, quando eu comprei, falou que tinha no estoque, e daí depois eu recebi um e-mail falando que não tinha mais no estoque, que o meu valor não ia ser devolvido. Aí eu fiquei, ah, legal, né? Tipo, você compra algo primeiro. A loja fala que tem no estoque, que não deveria, se não tem no estoque, não deveria vender, né? Pois é, mas as lojas fazem isso. Aí você vai lá, compra, porque você não sabe que não tem no estoque, e aí depois eles não devolvem direito o seu dinheiro. O que aconteceu? Na Americanas, eles devolveram meu dinheiro, prendendo ele como vale presente. Eu falei, então, se eu comprar minha cadeira e talvez não tenha no estoque, porque a Americanas já faz muito disso, já passei por isso tipo umas duas vezes, e com amigas também, como é que eu vou ficar meu dinheiro, né? E aí eu tive que comprar qualquer outro produto aleatório no Americanas pra conseguir liberar meu dinheiro. E eu achei isso uma puta sacanagem, porque, mano, eles deveriam devolver o dinheiro pra vocês, né? Pois é, não devolveu. Então, acabou que eu comprei no Carrefour. Sei lá, se tivesse algum problema, talvez o Carrefour poderia agir diferente que Americanas. Então, se você vai comprar alguma coisa na Americanas, toma cuidado com isso. Pesquisando mais pra frente, eu fui ver que a cadeira que eu comprei na Carrefour, que era a mesma que vendia na Americanas, as duas eram vendidas por uma loja que chama E Comprei, que é E-tracinho Comprei. E aí eu fui pesquisar mais sobre ela, e aí eu vi que ela é de Barueri, aqui de São Paulo. E aí, olhando por cima, porque, né, a gente precisa entender como é que é o perfil da marca, o perfil da loja, pra ver se você vai poder confiar e tudo mais, né? O site dela aparentemente é ok. O site, a plataforma, assim, era confiável, era bem feito, não dava problema. Quando eu fui abrir o site, a aba lá dos produtos pra ver o que eles vendiam, tem mala, tem cadeira, coisa de escritório, apareceu que a cadeira gamer não existia lá, e eu fiquei um pouco preocupada. Aí, mais pra frente, de novo apareceu a cadeira gamer lá pra eles, e aí eu fui olhar as redes sociais deles. Eles têm Facebook e Instagram, e os dois abandonados, não tem nada postado. A última vez que eles postaram, acho que foi em 2016, 2017, o Instagram não tem nada postado, tem um monte de gente aleatória seguindo, ele segue algumas de volta, mas só isso. Aí eu fiquei, será que é bom? Será que eu confiei no lugar certo? Espero que eu não tenha problema nem nada. Eu fui dar uma olhada nas reclamações, nos feedbacks, né, que tem embaixo dos produtos. Aí, boa parte dos feedbacks tinha muita reclamação, de muita demora.
Tinha reclamação de gente que tava mais de um mês esperando entrega e não entregaram. Tinha gente elogiando, falando que recebeu, deu tudo certo e tudo mais. E aí você fica... E agora? Será que é confiável? Será que não é? E tudo mais. Beleza. Quando eu comprei no Carrefour, foi dia 9 de junho, era uma terça-feira, eles disseram que ia chegar dia 19 de junho, que é sexta-feira, que já passou. Só que assim, antes de chegar o dia 19, quase no finalzinho da semana, que tinha o dia 12, depois dia 15 era na segunda, eu entrei em contato com o Carrefour, porque o rastreio da plataforma deles não estava mais atualizando, simplesmente estagnou no pagamento. Aí eu fiquei, meu Deus, por que que eu li todos aqueles feedbacks negativos, né? Me deu um desespero. Mas aí eu entrei em contato com o Carrefour no Twitter. Eles demoraram um pouco pra responder, mas aí eles responderam. Aí eles tinham me dito que o meu produto já estava na transportadora. Eu falei, ah, que bom então, mas por que que o rastreio não tá atualizando na plataforma de vocês? Isso é a loja que tem que mudar ou é o Carrefour que tá me passando essas informações? Aí no dia seguinte, depois, o Carrefour entrou em contato comigo e aí falou que qualquer coisa a loja ia me mandar mensagem pra atualizar e tudo mais. Dito e feito, no dia seguinte, a loja entra em contato comigo pra falar que eles não tinham a cadeira que eu comprei, que ela era preta e vermelha, porque era a única que tinha e a mais discreta que tinha no estoque. E aí eu fiquei, se o Carrefour me disse que o produto já estava na transportadora, né, já estava como transporte, então... Por que que a empresa veio entrar em contato comigo pra falar que eles não tinham estoque, né? Faria sentido se o Carrefour tivesse falado, ah, então, a empresa falou que eles não têm estoque e não a transportadora, né? Porque se tivesse falado isso, o negócio já tá lá na frente, mas não tava. Aí eu fiquei, eita, que medo disso, o que que vai acontecer? Beleza, aí a loja entrou em contato comigo pela plataforma do Carrefour, me mandando mensagem falando que não tinha a cadeira vermelha e preta, mas que eu poderia trocar por uma cadeira que fosse preta e cinza, ou preta ou verde. E aí era do mesmo modelo, e ela mandou a foto e tudo mais. Ou eu podia pedir o retorno do dinheiro, né, eu podia devolver e eles me devolveriam o dinheiro. Aí eu falei, meu, se eu comprei uma cadeira que estava em conta, era quase o preço super das cadeiras mais baratas, e era uma cadeira parecida com os modelos profissionais, eu ainda quero essa cadeira. Então eu falei pra trocar pra cadeira preta e cinza. Aí disso, mais um dia pra pessoa responder. Eles sempre respondiam em torno das 17 horas da tarde, noite. E aí eu tinha perguntado também sobre o rastreio, se era o Carrefour que me passava ou se eles me passavam o rastreio, a parte, ou eles que modificavam, enfim. Aí, finalmente, trocou a cadeira e ela falou que já tava no processo de entrega. Só que assim, de acordo com o Carrefour, quando eu tinha comprado, a entrega era pra ser feita dia 19. Aí, com essa coisa de ter trocado, mudado do preto e vermelho, preto e cinza, eu imaginei que a gente acrescentaria alguns dias aí, né? Sim. Aí a moça veio de novo me repassar que tudo certo com a cadeira ainda, etc. A troca lá foi feita. E aí ela me passou um link de rastreio à parte, que não era mais um Carrefour. E aí esse link da transportadora, eles despacharam a minha encomenda dia 18 de junho. Foi numa quinta-feira. E eu tive a resposta dela ontem, mais ou menos. Foi dia 19. E eles já tinham despachado dia 18, então tá menos mal. E aí, essa encomenda ia chegar dia 21 de junho, que é no domingo, que é amanhã no caso. Aí eu nunca recebi encomenda no domingo, não sabia que isso existia também. Mas beleza, pra quê, né? Eu fui pesquisar mais de novo no site do Comprei. Apareceu até de novo a cadeira preta e vermelha que eu tinha comprado no site deles, que eles falaram que não tinham no estoque. E aí eu fui fazer a simulação do frete lá de novo. Aí apareceu de novo que se fosse fazer pela transportadora Folha, acho que é o nome que tem lá, você leva 12 dias pra encomenda. Aí eu pensei, espero que realmente
a encomenda não demore mais 12 dias depois que eu troquei e que não chegue no dia que o link externo que a moça me passou, que é no domingo, chegue nesse dia mesmo. Então, toda essa novela para falar de como é que foi o meu processo de compra da cadeira gamer. Quando chegar a cadeira, eu vou filmar para vocês o unboxing e tudo mais. Eu só vou fazer um pouco diferente que todo mundo faz. Como eu moro num sobrado, vai ser impossível carregar essa cadeira dentro da caixa nos 30 degraus que tem a minha casa. Então eu vou ter que tirar da caixa todas as peças na garagem e levar uma por uma aqui pro meu quarto, porque vai ficar impossível carregar a caixa. A escada aqui da minha casa é muito apertada e tanto eu quanto meu irmão a gente não vai dar conta. Então, conversando com ele, eu achei muito mais fácil eu tirar tudo da caixa e trazer uma coisinha por uma para ficar muito mais tranquilo sem ninguém sofrer. E aí, eu sei que também a galera vai querer saber a minha opinião daqui a um ano, que eu achei bacana isso. Eu vi umas resenhas no YouTube aí sobre repassando de novo a informação depois de usar o produto depois de um ano. Então, se precisar também eu faço. Depois de 4 dias, hoje é dia 25 de junho, uma quinta-feira, a minha cadeira chegou. Eles tinham, eu não lembro mais tudo que eu falei na parte 1, mas eles tinham me passado um link de rastreio da transportadora, que é a Transfolha. E esse link é uma bagunça. Eles têm o ciclozinho, né, da onde, em que parte que eles estão. Esses pontinhos verdes, né, que é a trajetória. E aí, a cada hora, à noite, ele mudava e falava onde estava. Por exemplo, eles entregaram hoje às 13 horas, tipo umas meio de 50 por aí. Agora é 1h41, eles não atualizaram a lista que foi entregue. Mas aqui no link de rastreio deles, a data estimada estava pro dia 21 do 6, que foi o que eu tinha mencionado na primeira parte. E também tem um código de rastreio. Só que esse código de rastreio, a gente pegava e jogava no site do correio e tava falando que o remetente não tinha postado ainda. Aí você ficava: eu confio em qual rastreio? É um inferno. A timeline que eles iam atualizando, né? O dia, o evento, se ele tá em trânsito, se ele tá pra entrega, os detalhes, não aparecia nunca. Aí, quando era tipo super de madrugada, eles atualizavam. Então, eles despacharam, eles criaram esse link de rastreio dia 18. Depois só atualizou dia 22 às 10 da noite, depois dia 23, meio-dia. E depois dia 23, eles falavam que às 4h30 estava em trânsito, às 4h37 saiu para entrega. E depois a gente não via isso quando ele falava que chegava, que fez alguma mudança, alguma coisa do tipo. E aí, dia 24 do 6, às 8h52 da manhã, saiu pra entrega. E eu fiquei o dia inteiro aqui de guarda e eu não vi ninguém buzinar. O que dava a entender é que, nossa, saiu pra entrega e aí tá escrito: será feita uma tentativa de entrega. Dava a entender que eles tinham entregado no dia anterior e você não atendeu. É bem assim, sabe? Igual os correios. Só que a gente vive de em casa. A gente tá em quarentena, né? A gente não tá saindo. Então não existe desculpa pra que não tivesse ninguém em casa. Enfim, por sorte chegou esse troço hoje. Já tava super nervosa, estressada, que tava com medo que fosse golpe ou qualquer coisa do tipo. Não foi, menos mal. A caixa tá lá na garagem. Eu vou tirar as coisas dentro dela, passar álcool em tudo e depois trazer aqui pro quarto. Então, o rastreio lá no Carrefour não mudou nada. O pagamento continua aprovado. E não falou se, tipo, tava na transportadora, não falou se tava já entregando, se tava em processo, ele simplesmente estagnou lá. E eu só fui seguindo pelo link de rastreio da Transfolha. Mais pra frente, fui caçando um monte de reclamação que só tinha da Transfolha e da loja e comprei. Daí, no site da Transfolha, tem como você rastrear, que seria esse link que eles me passaram. Você colocaria seu CPF ou CNPJ, você cadastra um e-mail, uma senha e você consegue abrir com a numeração da entrega. Porém, contudo, todavia, né, a numeração do pedido.
A numeração que eu tinha no Carrefour do pedido era 1. A numeração que eles tinham do rastreio do meu pedido era outro. E a numeração que tinha quando eu conseguia entrar no cadastro dela era outro. Então, tipo, é muito mal organizado. E aí, no meio dessas pesquisas, no meio das paranoias, o medo do que podia acontecer e tudo mais, eu comecei a tentar caçar mais ainda sobre a loja do E Comprei. Por quê? Quando você fuça lá no site, e também o site que tem da... que eles acusam no Carrefour, é Logitex Distribuição e Logística LTDA, com o CPF de 12.226.495/0001-50. Daí, eu lembro que uma vez eu tava mexendo no site do E Comprei, era no link de Quem Somos, e aí entrou o logotipo da Sala Online, que é uma marca de cosmético, de shampoo e tralala. Aí eu fiquei, o que isso tem a ver? Aí eu joguei o CNPJ da Sala Online, é o mesmo. A Sala Online também tem o nome de Logitex Distribuição e Logística LTDA, que também é em Barueri e Jandira. Eu fiquei tipo, será que são as mesmas pessoas, só que com nomes diferentes, são a mesma distribuidora? Mas o que uma distribuidora de cosméticos tem a ver com cadeira, mala e mesa e vários produtos que não tem nada a ver? Eu não entendi foi nada. E pra variar, o que mais você encontra no Reclame Aqui é a galera reclamando pra caramba de atraso, da vinda dos produtos. Teve gente que passou um mês, mais de um mês, sem receber. Teve o mesmo cara, que era do Rio Grande do Sul, que eu vi aqui, que comprou a mesma cadeira que eu. Ele comprou até antes de mim e não conseguiu, parece que não chegou pra ele. Aleluia que esse troço chegou, eu vou abrir a caixa, tô rezando pra que seja a cadeira que eu escolhi depois que a gente trocou. Que eu tinha mencionado que eu tinha comprado uma preta e vermelha, só que a preta e vermelha não tinha. Aí eu troquei pra uma preta e cinza, que por mais que seja uma cor horrível, é bem mais discreta do que um preto e vermelho, porque o preto e cinza não tinha antes também. Bom, essa aqui é a caixa, ela não é tão grande quanto eu achei que fosse. É daquela marca que eu mencionei mesmo, o TM, que é o Travel Max. A marca que tem na cadeira é esse Healer. E ela até que é meio quadradinha. Quando ela chegou, veio com esse furo aqui, esses machucadinhos aí. Teve até uma ralada aqui. E mostrar detalhadamente cada pedacinho da cadeira, em questão da textura do tecido, né? No caso é o PU, que é o poliuretano, que é couro sintético. Porque eu tive muita curiosidade e dúvida de conseguir enxergar isso, porque muitas fotos realmente não tem toda essa questão, a qualidade pra você conseguir enxergar. E algumas resenhas que eu procurava quando eu tava pra comprar, não tinha isso, e se tinha, a pessoa não focava, ou se não focava, a pessoa mostrava muito rápido, isso me deixava irritada, porque eu não conseguia ver nada. No geral, eu tava justamente olhando a costura da cadeira, né, e eu não gostei muito porque a costura dela é muito larga. Quando costuma ser assim, o tecido não consegue ser segurado por muito tempo. Quanto mais a costura for um pouco mais justinha, né, o ponto dela ser menor, isso daí reforça muito mais a costura. E eu sei disso porque eu sou formada em moda. Mas, no geral assim, aparentemente o couro sintético ele é resistente. Espero que dure mesmo, tá? A rodinha de plástico, que eles chamam de nylon,
O pistão, é pistão, não sei se é pistão que chama, da cadeira, né, pra subir e descer. Eu achei, assim, legal, parecia bem, tipo, uau, uma qualidade da hora. O braço da cadeira, ele é fofinho. O que mais? Veio o negócio pra proteger na lateral da cadeira. E veio as duas almofadas. Aqui, foi a primeira coisa que eu vi que o ponto da costura dele é muito grande, muito espaçado. Assim, sabe? Se for menorzinho, isso daí segura mais o tecido na costura, né? Ajuda a não furar e tudo mais. Quando a moça veio conversar comigo pra falar, olha, não tinha o preto e vermelho que você queria? Tem o preto e cinza? Falei, tá, menos mal, né? Ele é mais discreto. Mas ele veio inteiro preto. Menos mal também. O preto e cinza da foto que ela me mostrou, eu não gostei. Mas quanto mais preto, mais discreto, melhor. Mas então é isso. Esse daqui é aquele que você deixa pra lombar. Esse aqui pro pescoço. Teve muitas cadeiras que eu pesquisei que quando elas eram retas, não vinha essas almofadas. E teve uma outra que vinha esse daqui. Mas, eu não sei, eu acho que deve ser padrão dessas cadeiras gamers. Essa almofada é muito gorda, muito cheia. E tipo, quanto mais almofada gorda, mais cheia, vai jogar a cabeça pra frente, né? Essa daqui eu acho que deve ser até ok pra lombar. Mas essa aqui, que nem meu irmão fez, ele teve que tirar um pouco o enchimento porque tava insuportável. E aí eu vou ver como é que vai ficar em relação ao meu corpo, né? O meu padrão, como é que em relação eu fico sentada lá e tudo mais. Como eu tinha dito, isso daqui é pra proteger na lateral. Veio o kitzinho de chaves, a almofada que eu mostrei, o assento, que eu particularmente não gostei dessa costura. Quanto mais costura tem, mais com o tempo ela vai furando. As rodinhas que eu já chego lá mais perto. O encosto, o negócio de apoiar o braço, o negócio debaixo do assento e o pistão. Essa daqui é uma das rodinhas. Ele tem alumínio aqui. Se eu tivesse comprado a preta e vermelha, esse aro de dentro ia ser vermelho, que eu tinha visto lá no, na foto. E é super fácil de encaixar. Às vezes é meio duro, mas é de boas. Aqui o couro do encosto que eu mencionei, que é o PU. Que a costura aqui, ele é bem aberta. Quando a costura é assim, geralmente não é muito bom, mas espero que esse negócio dure mesmo. Se a costura fosse um pouquinho mais justa, se ela fosse menor, isso daí seguraria mais o tecido, né? A couro e tudo mais. Ela veio com essa senhorinha falha aqui na hora de costurar a ponta. Ele é realmente o couro PU, ele é levemente mais grosso, não é aquele fino, porque existe um corino que é super fininho. Eu já usei até com trabalho pra fazer roupa, é muito chato. Tem um zíper aqui, ó. Tem os furos, né, pra poder colocar o apoio lá. A costura dele, pelo menos, tá ok aqui. Tem esse furo aí que você apoia a almofada na cabeça. O zíper tá aqui, mas não tem o negocinho que puxa, né? Aqui atrás é assim. Aparentemente, pelo menos aqui tá ok. O Heeler, que é a marca que eles colocam aqui na cabeça. E que foi o que eu tinha mencionado no começo do vídeo, né? Muitas marcas usam essa mesma cadeira, né? A estrutura dela, o couro e tudo mais, depois troca a marca aqui. Tanto a Nitro, que eu tinha mencionado antes, a Pellegrin, sei lá como é que fala, eu acho que não tinha aqui, era só a marca no aviso lá no anúncio. Tem outras marcas agora que eu também não lembro o nome, que foi as que eu mencionei no começo do vídeo, tá? Então essa daqui é o encosto. Tá vendo? No geral, assim, tá ok. Esse aqui, então, é um assento. Ele é a parte mais pesada da cadeira. De vários vídeos que eu vi, o encosto geralmente era pesado, mas esse aqui tá bem pesado.
A minha mão é pequena, tá? Então, ela é bem macia, ó. Eu sei que o ideal pra eu estar mostrando os detalhes seria que ser com estabilizador. Mas eu não tenho. E é o que tá tendo pra hoje. E aí, com tripé, eu não consigo dar conta. Então, tô fazendo o que é possível pra mim, que tá ao meu alcance. O couro, ele é bem, aparentemente, grosso, porque eu já vi corinos bem mais finos. Ele parece que é mais grosso pela textura. É, geralmente, quando tem costura pontuda assim, às vezes fica, né, esse encontro do tecido e fica essa coisa meio cheia de volume. Às vezes tem formas de tentar costurar que não faça isso, mas é o valor, né, pela cadeira, isso vai também influenciar também. Não vai ser tipo, uau, uma alta costura ou coisa do tipo. Aqui dentro é fofinho aqui também, tem a estrutura lá. Daí é a estrutura, né, pra colocar o encosto. Aqui junto veio esse aviso que fala pra você não puxar a alavanca antes de montar e tudo mais. Importante. Aqui na parte de baixo do assento tem o TNT grampeado com os furos, né, pra colocar a parte de estrutura de aço. Tá bem feitinho. E é isso. Eu vou mostrar agora as rodinhas e a estrutura que tá ali na frente. Esse aqui é o manual que eu tinha mencionado ali longe. Ele não tem quase nada escrito, mas é fácil de entender como monta. E quando eu tava pesquisando a cadeira, eu já tava vendo mais ou menos como é que era o processo de montar, então já sei mais ou menos. Falaram que é fácil, aparentemente é. E realmente tá ali Travel Max, que eles falam TM da marca no anúncio. Tanto do Carrefour quanto da Americanas que eu tinha visto. Eu estourei aqui a imagem de propósito pra mostrar esse detalhe. Tem muitas cadeiras que tem isso aqui, que é só um enfeitinho bobo. Ou um enfeitinho que se apoia ao pé e não machucar e tralalá, né? É, se eu comprasse de novo a cadeira preta e vermelha, isso daqui era vermelho, que nem no anúncio, na foto. Mas como ela é inteira preta, ficou preto aqui. Aí a rodinha que eu tinha mostrado separado, ela desliza, não faz barulho, é bem levinha e tudo mais, parece que aguenta o tranco. E aqui ele tem essa textura mais areienta, e é bom que ele é sextavado, que não machuca o pé, porque se você der uma pontada aqui no pé, você já sabe, né? Você vai xingar em todas as línguas. E aí eu vou ver agora de colocar o pistão aqui dentro e tudo mais. Antes que eu esqueça de mostrar mais aproximado, né, o kitzinho que veio, os parafusos e do... esse negócio que eu esqueço o nome, eu amo esquecer o nome das coisas, desculpa, mas vocês entendem desse assunto. E esse negócio aqui pra proteger, né, a lateral do encosto e tudo mais, com furo. A parte de baixo do assento... ali pra você reclinar a cadeira e aumentar. E aí você fura, né, ali. Não fura não, né, você bota o parafuso e tal. E aqui tem o sentido. Opa. E aqui tem o sentido de onde colocar, que tá difícil de enxergar. Front, essa aqui é a parte da frente. É bom que tem esse aviso já. Não dá pra ler muito, mas, né, tá mais ou menos ali, ó. O que eu achei bacana e útil é que eles deixaram uma etiquetinha pra falar qual braço é qual. Esse aqui é da esquerda. E o da direita eu já tinha visto que tava o avizinho aqui fora. Então, ele é desse tamanho. Ele é macio, ó. E esse aqui, no caso, ele é um braço fixo. Ele não desce. Nem vira pro lado, nem nada. Então esse é um pouco mais limitado, se for comparar com aquelas cadeiras gamers que eu falo, que é mais tecnológica, profissional, etc. E também vai influenciar no preço, né? E aqui embaixo, esse aqui. Tem os parafusos. Ele tem uma textura mais areientinha, como se fosse o da rodinha, né? Não é tão liso aqui. Mas minha tendinite vai agradecer muito, porque ele é fofinho aqui, né?
Então isso já ajuda bastante, porque às vezes a superfície muito dura, que você fica apoiado por muito tempo, a tendinite vai xingar em todas as línguas. E aqui no caso não. Mas eu vou ver o que eu faço da minha vida, se eu vou usar ela sem, porque não sei se ela vai passar debaixo da mesa, ou eu fico com ela, dependendo em alguns casos, não sei o que eu vou fazer da minha vida. Mas, quando eu fui montar minha mesa, eu já tinha calculado mais ou menos uma altura ali do chão até em cima pra tentar deixar meu braço em 90 graus o mais reto possível, porque eu tenho tendinite no cotovelo, o pior lugar pra ter tendinite. Então, eu acho que o negócio do braço aí da cadeira passa embaixo. Como eu tenho 1,62, eu sou baixinha, e essas cadeiras geralmente são altas, eu vou ficar com a perninha balançando. Então eu vou ter que abaixar mais a cadeira, e eu acho que ela entra facinho assim debaixo da mesa. Mas aí mais pra frente a gente descobre. Tentando montar a cadeira em cima da rodinha e do pistão. Aí a câmera parou de filmar. E aí ela parou, por sorte, ela não gravou a vergonha que eu passei pra tentar colocar ela sozinha em cima da rodinha. Deu certo, porque inicialmente eu ia esperar o meu irmão pra me ajudar. Porque esse troço é muito pesado. E eu não tava conseguindo segurar ela sozinha. Aí eu apoiei na minha cama, e aqui tem um degrauzinho da cama que me ajudou a apoiar e encaixar na rodinha, no negócio da rodinha ali. Então deu certo. A única coisa que eu vou precisar da do meu irmão é que aqui na lateral eu não consegui colocar a proteção porque tem alguma coisa que não tá encaixando pra eu usar o parafusinho aqui do meio. Mas isso dá pra arrumar de boas. Eu nem tô acreditando que eu tô sentada e vou esticar minhas costas perfeitinho. E do que eu tô vendo, eu tô, né, não dá pra ver, deixa eu ver se eu faço isso. Ah, agora sim. Eu tô com um pezinho no chão. Agora dá pra ver. E pela minha sorte, vocês estão vendo aqui, eu consigo ficar bem retinha, bem direto aqui na mesa, porque olha aqui a diferença, o negócio de apoiar o braço tá super debaixo da mesa, então eu dei muita sorte. E aí encaixa certinho. E eu consigo ficar aqui de boas. Nossa, tô muito feliz, melhor compra da minha vida. Porque eu vou conseguir trabalhar bonitinho, sem estragar o resto do meu corpo.
Muito legal. E aí dá pra levantar. Se eu conseguir, dá. Se eu quiser, posso levantar mais. Só que se eu levantar mais, minhas perninhas vai ficar balançando. O ideal seria que a gente plante o pé reto no chão, né? Então... É, agora sim. Aí dá, funciona certinho. Nossa, perfeito. Agora falta colocar e testar com a almofada pra ver se o negócio fica bom ou se fica meio ruim. Eu fui meio anta porque eu devia ter feito isso antes, né? Eu não pensei, tava tão focada. Mas acho que dá pra fazer agora também. Vamos ver. Esvaziada nesse no enchimento disso daqui, parece que tem um muro aqui nas minhas costas, credo. Ainda bem que é adaptável, esse negócio aqui tem um zíper, não tem o negócio de puxar o zíper, contanto que o zíper não estoure na minha mão, mas é muito largo, muito grosso isso aqui. No pescoço é ok, porque ele pega direitinho aqui ó, a cervicalzinha, né, ó, a ondulação do pescoço. Talvez eu tire um pouquinho desse também, porque eu tô sentindo que o pescoço tá assim. E não é pra ficar assim, né? Mas, ó, parece que eu tô deitada e tô jogada pra frente, porque aqui tá muito grande. O que eu queria muito mesmo era com que as costas ficassem mais retas, pra eu poder encostar. Então talvez eu não use a almofada aqui do quadril. E eu uso isso aqui, ou eu vou tentar esvaziar um pouco o enchimento desse troço de baixo e do de cima e ver se pra mim tá bom, porque eu não quero que me expulse da cadeira, eu quero ficar confortável, bonitinha, sem quebrar minhas costas, né? Mas meu Deus, tô muito cansada. A montagem foi ok, mas eu tô exausta, minhas costas tá matando. Aí eu posso acertar minhas costas na cadeira e fazer na yoga, né? É legal que dá pra apoiar o braço e perfeito que entra bonitinho ali debaixo da mesa. Tô muito feliz com isso. Porque esse braço aqui, ele é fixo, ele não sobe, ele nem vira. Que nem as profissionais zonas lá, tipo a The X-Racer, a DT3, que é igual do meu irmão. Ai, e é isso. Nossa, eu tô me sentindo como se eu tivesse naquelas cadeiras de psicólogo ou nas... cadeira de praia que você tá... Só falta praia, porque tá muito grande isso daqui. Senhor. Ai. Nossa, é muito ruim essa almofada. Isso que tem muitas cadeiras, que são bem também mais baratas na faixa dessa daqui, que às vezes vem sem almofada. E a almofada às vezes faz bom, né? Faz bem. Ainda mais pra esse modelo de cadeira, que geralmente as profissionais zonas têm. E aí eu queria... aproveitar, né? Porque imagina, você tem que comprar uma cadeira que vem sem almofada e aí você tem que comprar a parte, não faz sentido, seria válido tudo incluso. Mas aí eu encontrei essa aqui, deu as novelas que deu, mas valeu a pena. Então, tentem encontrar cadeiras que servem para a finalidade de vocês. Eu vou, durante essa noite, testar, porque também a luz está estourada, tá muito escuro já e eu tenho só uma luminária, então, etc. Eu vou testar essa noite a cadeira em relação à minha mesa e tudo mais, em relação à altura das minhas pernas, se é confortável e tudo mais, assim, em relação pra sentar. Aí amanhã eu volto de novo com a terceira parte desse vídeo longo, que deve estar um filme de cinema já, mas eu gosto de fazer bastante detalhado. Oiê, voltamos. Hoje tá mais claro, fica mais fácil de mostrar e falar sobre as especificações da cadeira. Eu tô super neon, justamente pra não ficar com uma roupa preta, uma roupa escura, e eu sumi no meio da cadeira, porque ela é preta. Então é mais fácil pra vocês verem em relação às pernas,
se fica apertado e como é que é em volta de mim. Lembrando que eu tenho 1,62 de altura, eu não sou tão alta nem tão baixa. Muitas cadeiras geralmente têm um limite de altura, por isso que é bom você dar uma olhada nas especificações dela para saber qual cadeira seria ideal para você, tá? Tô com as anotações que eu fiz aqui sobre as especificações técnicas da minha cadeira. Como é muita coisa, tem umas nomenclaturas muito complicadas, estou com papelzinho. Então tá, como eu tinha mencionado, eu comprei essa cadeira no Carrefour. Que no Carrefour foi pela loja E Comprei, que eu mostrei no começo desse vídeo. Se você não viu, vá pro começo do vídeo pra ver tudo bonitinho na ordem, porque eu não vou responder a mesma coisa que tem aqui nesse vídeo, tá bom? Ela fala que ela é revestida em couro PU, que é poliuretano. Passando a mão aqui, ela parece muito que é um couro que é grosso, que tem couros que são mais finos, e essa aqui parece que é grosso. E aí se perguntando, como é que você sabe disso? Eu trabalhei um tempo com tecido, porque eu sou formada em moda, e eu também já costurava algumas outras coisas antes, então eu já sinto só pela textura qual que é mais ou menos a gramatura desse couro. Então só de pegar eu já sei mais ou menos que ele é realmente um pouquinho mais grosso. A costura dele é um pouco espaçada, isso geralmente não é tão bom assim, porque quanto mais o ponto da costura é um pouco mais largo, mais corre o risco dele não durar tanto. Então espero e estou rezando que ele realmente dure. Eu fui comparar com a cadeira do meu irmão, que eu também mencionei qual era o modelo dela, que era acho que uma DT3 Elise First, que é o nome da cadeira do meu irmão. E realmente os pontos, a costura da cadeira dele é bem mais fechadinho, que isso faz com que a cadeira dure mais, que não rasgue nem nada. Então, né, se você, tipo, vai pagar os 700 tralalá que foi preso essa cadeira, então alguma coisa vai vir não tão perfeita, né? Mas esse é o preço que a gente vai pagar. Ele tem um encosto reclinável com regulagem. A regulagem tá aqui. E o encosto, ele é reclinável. Geralmente, essas cadeiras gamers neste modelo, que é reta, ela costuma ser 180 graus. Não tem essa especificação, né, na coisa técnica aqui da cadeira. O meu irmão ficou um pouco empolgado, ele jogou essa cadeira com tudo pro 180. Agora ele tá um pouco mole. Aqui atrás, eu não sei se foi por causa disso, ou é uma característica da cadeira, não sei. Então eu não vou forçar ela de novo pra trás em 180, pra não estragar com essa da cadeira, que eu espero que não tenha acontecido isso. Mas se você for comprar e tiver algum amigo, namorado, parente, ok? Não joga 180 se não tá falando que na especificação técnica ele reclina 180 graus, tá? Mas o máximo que eu faço sem forçar é isso. Eu não consigo mais que isso. Não sei com que força meu irmão conseguiu pra jogar a cadeira inteira pra trás. Tá. Aí ele vai. Se eu quiser voltar, eu consigo. Mais que isso eu não vou forçar, porque como eu disse novamente, não tem especificação exata que ele vai 180. Essa cadeira é um pouco mais limitada. Não é como as profissionais zonas que são mais caras. Então, por prevenção, eu não vou jogar lá pra trás. Tem a regulagem de altura da cadeira, que é aqui embaixo, que é essa alavanquinha aqui. Esse aqui é o máximo dela. Se eu colocar a bunda lá pra trás, eu fico com os pezinhos balançando. E dentro da ergonomia, a gente precisa estar com esse pé apoiado no chão. E aí quando eu desço eu consigo apoiar certinho. Geralmente essas cadeiras gamers costumam ser super altas. Por isso que eu tava com meu pezinho assim. Então deixa eu ajustar de novo. Aqui. Pronto. As almofadas. Vem essa almofada aqui pro pescoço. E vem essa almofada aqui pra lombar. Ela tem esses elásticos, né, pra prender aqui atrás, você passa aqui embaixo. E o do pescoço você prende aqui atrás, que vocês viram eu colocando. Aqui, ó. Todas
todas essas almofadas vêm super mega blaster estufadas. Eu detestei essa almofada da Lombar. Eu tirei a espuma, esse troço grosso pra danado. Ele é fofo, mas ele também é um pouco duro. Eu jurava que era uma cheio de daqueles aquelas coisinhas fofinhas de feltro, que era mais fácil de tirar, que nem é daqui. Mas não é, é uma espuma inteiriça. Então, eu testei com os plásticos que vem na embalagem, os plásticos bolha, os plásticos de proteção que vem na cadeira, e coloquei tudo aqui dentro. Mesmo assim, eu ainda achei que veio muito cheio e, sei lá, eu não gostei. Ficou meio torto pra mim, então eu desisti disso daqui, eu tô guardando no armário. Essas almofadas, eu acho que eu cheguei a mostrar, o zíper não tem a fivelinha de puxar, é só o zíperzinho que tem pra usar pra cima e pra baixo, né, a base dele tem, mas a fivelinha de puxar não tem. Se você sente muita falta disso, prende um clipe e já era. Aqui, o almofadinho do pescoço, eu tirei um pouco do enchimento, que também tava muito grande, muito grosso. E aqui é com elástico e é com a fivelinha de apertar, que vocês viram no processo. E aí você prende aqui. Os braços fixos dessa cadeira não mexe pra cá e nem pra lá, que nem muitas outras cadeiras mexem. E ela também não sobe nem desce, porque ela é fixa, como eu mencionei agora. As cadeiras profissionais, mais tecnológicas, etc., elas geralmente descem, às vezes você pode virar pra fora ou pra dentro. Nesse caso, não mexe. O que eu tava com medo que ia acontecer era de se talvez ela batesse na minha mesa, se ela entrar ali embaixo. Isso também vai depender da altura da sua mesa. Eu acho que eu fiz um vídeo aqui no canal de quando eu reformei o meu quarto, e eu acho que eu devo ter falado como é que era a altura dessa mesa. Se eu realmente ainda tenho esse vídeo aqui no canal, eu vou deixar linkado aqui em cima ou aqui na descrição pra quem quiser, tá? E aí, no final das contas, o braço da minha cadeira dá quase um palmo de altura de distância ali. Então isso me ajudou muito. Se eu quero ainda manter o meu pezinho plantado no chão e conseguir trabalhar reto e mais próximo da mesa, eu consigo porque o braço passa debaixo da mesa. Aí agora, se eu quiser aumentar a cadeira, provavelmente o braço vai bater na mesa, eu não vou conseguir, né, ficar mais próximo. Mas aí depende do que você precisa. O encosto e o assento são ergonômicos. Ele literalmente te abraça. Parece que você estava deitado na cama e do nada você está deitado, sentado na cama e ele está te abraçando, que é muito confortável. Depois que eu fui montar a cadeira e eu fui sentar para fazer minhas coisas já com a cadeira montada, eu não senti mais dor nas costas, porque, né, a gente tá sentado, vai ajustando a posição e você não fica mais com dor realmente. Eu não senti mais dor do que eu tava sentindo antes. E eu acabei que eu nem tinha feito yoga no mesmo dia por preguiça, mas aí a cadeira realmente me ajudou. O que é importante notar é que aqui no ombro, o ombro tem que bater justamente nessa curvaturazinha aqui da lateral da cadeira, porque é onde o nosso braço sai. E isso daqui não pode atrapalhar você, então por isso que a sua altura vai ter muita influência no tipo de cadeira que você pega. Por isso que eu falo, quando você for comprar cadeira, tenta ver qual que é o limite que aquela cadeira aguenta da altura, porque isso pode influenciar onde que geralmente o seu pescoço, né, vai acertar aqui com a almofada, se ele vai passar aqui dessa parte de cima, que o limite é mais ou menos até aqui, né, você não pode passar porque senão a ergonomia não vai encaixar. Então isso é o que geralmente eles falam. E aqui tem essa lateralzinha que é pra cima, né, a lateral aqui do assento. Eu vi um vídeo de um carinha que falou que ele não consegue abrir a perna, porque vocês homens amam arreganhar a perna quando você entra no transporte público, né, que isso é um saco. Mas eu às vezes fico sentada com a perna assim. Se você quiser abrir, vai machucar, porque aqui é em pé, né. Às vezes, e boa parte da minha vida toda, eu amo sentar com a perna cruzada. Pra mim, não incomoda tanto. Às vezes, fica pegando um pouquinho aqui, né? Ele é mais pra cima. Mas nada que incomode. Eu também sou bastante coxuda. Então, o meu quadril e a perna literalmente preenchem o assento. E às vezes, se eu quiser abrir, ainda sobra um pouquinho aqui. Ou se eu fechar, ainda sobra um espacinho aqui de uns 3 dedos, 2 dedos. Então, é bom também você ver em relação ao peso que a cadeira aguenta, além da sua altura, né?
e ver, às vezes eles passam a medida do assento para ver quanto que mais ou menos você tem, para ver se vai ficar muito apertado para você ou não. Eles falam aqui que na configuração ele tem o pistão em plástico, que é o que tem aqui que faz de levantar. Quando eu tava montando, eu mostrei que ele tá posicionado mais ou menos ali, vocês viram no processo. O acabamento em plástico, as rodinhas são todas em plástico, eles falam que é nylon. E o mecanismo borboleta, que é esse negocinho aqui de baixo. Eu não enxergo porque eu sou míope, espero que vocês estejam vendo também. E aí, esse mecanismo aqui de baixo, ele regula a altura, como vocês viram que eu levantei agora. E ele também tem aquela função rocking. Meu irmão estava explicando melhor para eu conseguir explicar para vocês, porque não tinha entendido antes. Mas a função rocking é basicamente aquela que muita gente usa, principalmente em filmes, que às vezes você trabalhou muito e você quer relaxar. E aí os caras apoiam o pé na mesa e fica inclinado, balançando, como se fosse uma cadeira de balanço. E ele tem essa opção, né? Essa funcionalidade. É, tem algumas cadeiras que não tem, tem algumas cadeiras que tem. Então é bom você dar uma olhada. Eu vou escrever aqui embaixo como é que chama isso daí, porque às vezes falando vocês podem não entender. A função rocking, então, quando você tira essa alavanca, ela vai possibilitar com que você chacoalhe mais para trás. Isso faz com que também você não entorte a cadeira e quebre alguma articulação que ela tem aqui embaixo. E eu tenho muito costume de apoiar meu pé aqui na cama. Então, se eu quiser descansar, ela faz isso. Essa é a função do rocking. Ela tá bem mais uma molenga, maleável agora. Se eu pegar a alavanca e travar, que eu vou colocar ela para dentro. Coloquei pra dentro. Ele faz, mas não tanto, ó. Tá bloqueado pra trás, então ele não vai. Então, e é meio assim, nem todas vão ter. E se tem, eu acho que eu vou usar super pouco. Eu tenho o costume realmente de ficar apoiando o pezão aqui na minha cama é do lado. É muito difícil eu querer apoiar o pé na mesa, porque eu sou baixinha, a minha mesa tá mais baixa. A mesa fica super alta pra mim e eu não vou ficar balançando aqui também. Como a minha cama tá mais pra baixo, eu vou apoiar o pé aqui. Então, basicamente, ela é só mais pra você relaxar. A questão de você botar a cadeira em 180 graus e dormir e deitar, pra mim não faz diferença. Até quando eu fui ver essa cadeira, eu vi que ela não retornava, que ela não inclinava 180 graus. Eu falei, bom, pra mim tanto faz, eu não faço questão dessa. É, configuração da cadeira, mas tem gente que às vezes se importa. Então confirem se a sua cadeira que você for comprar vai ter. Uma coisa que eu notei que eu fiz e faz diferença quando, sei lá, você trabalhou muito, você jogou ou qualquer coisa do tipo, você quer tipo relaxar, descansar ou que nem eu faço sempre, botar o pezão na cadeira, né, para equilibrar o peso do corpo e mudar um pouco a posição e ficar depois no celular. É eu pegar a cadeira aqui, o encosto, dar uma reclinada, ficar no celular, meio, não literalmente, né? Mas quase deitada, com o pezão assim, que eu amo fazer isso. E aí o rocking e um pouco da reclinação, que é um saco de botar pra trás. Agora foi. Às vezes eu fico assim, com a cadeira balançando, brincando pelo celular. Quando você não quer mais, tipo, usar computador, não tá trabalhando, é ok, dá pra você usar. Se você não quiser mais mexer com isso, você quer voltar no na angulação normal, que você vai voltar a usar computador, estudar, sei lá, qualquer coisa, você volta e cuidado na hora de for puxar a cadeira, que às vezes ela pode voltar com tudo. Não é muito recomendável, né? Suas costas vai agradecer. E aí, como a alavanca tá pra fora, porque eu ativei o rocking e eu não quero mais, você só coloca pra dentro. E aí ele trava. É, agora o encosto tá retinho, 90 graus, durinho. Não tá bambo como ficou antes, depois que meu irmão veio aqui e meteu 180 graus. Parece que tá normal. Mas
Uma das perguntas que deixaram lá no meu Instagram, que eu tinha deixado uma enquete para vocês, foi pedindo para repassar as medidas, as dimensões e tudo mais. As medidas que eles têm no site, na caixa, são essas aqui. A altura tem 138 centímetros, a largura tem 73 centímetros, a profundidade tem 70 centímetros e o peso total dela é 17,6 quilos. E no site, lá no Carrefour, a especificação que eles deixaram é que essa cadeira tem garantia de 6 meses, tá? Tem algumas cadeiras que tem 1 ano de garantia, mas essa tem só 6 meses. Por enquanto, desses 2 dias que eu testei, eu não tenho nada a reclamar. E como eu tinha mencionado antes também, esse coisinho de apoiar o braço, né? Ele é fofinho, eu mostrei isso no decorrer do vídeo. E esse detalhe também, que agora eu lembrei de novo. Mas, no geral, eu não tenho com o que reclamar, e vocês estão vendo que eu estou com a perninha cruzada, que foi tão automático, eu nem percebi. Não me incomoda sempre. Às vezes eu gosto de fazer isso, ou às vezes eu gosto de piorar a perna, que não é recomendável, porque a ergonomia não incentiva. Se eu faço isso, de se sentar em cima da perna, o pé fica aqui, vai machucar o pé, porque aqui é mais anguloso, né, e arredondado, porque é assim a lateral aqui da cadeira. Não sei se dá pra enxergar, ó. Viu? É redondinho aqui. E aqui é o braço. Então, e aí meu pé fica aqui, ó. A pontinha dele é aqui. Então isso incomoda. Como eu gosto de cruzar toda a perna, às vezes essa posição não dura nem 5 minutos, porque dói. Mas se eu quiser cruzar a perna, pra mim é tranquilo. Eu vi algumas outras resenhas de uns caras que falavam que pra eles era incômodo ficar com a perna cruzada. Vai depender do corpo de cada um e como, né, cada pessoa reage. Então, espero que vocês tenham gostado, que essa resenha tenha sido útil pra vocês, que o meu lado detalhístico tenha ajudado vocês também a ver a qualidade do tecido, a costura. Que muitos desses vídeos não tem, eu acho que faz uma baita diferença, porque eu queria muito ver a textura e a qualidade dos tecidos. E é isso, se vocês tiverem qualquer dúvida, deixa nos comentários, deixa o seu famoso like, compartilha para alguém que quer comprar essa cadeira, que tá perdido. Eu realmente não sei se eu dei sorte ou não sei, mas eu achei muito, muito, muito válido essa cadeira ter, no total, sido uns R$700, e era, tipo, literalmente o mesmo modelo dessas profissionais. Eu queria muito que o meu encosto fosse reto. Eu tinha mostrado antes que essa cadeira aqui, que tem um S nas costas, é impossível de usar ela. A namorada do meu irmão disse que realmente dói, e eu não queria estragar o resto das minhas costas, então eu escolhi essa aqui. Porque realmente um assento, um encosto que tenha um S, legal, que a inclinação, a angulação fique mais pra frente. Mas você quer apoiar as costas, você não consegue, porque o S tá pra trás. Fica difícil. E justamente essas são as mais baratas dentro da categoria gamer. Então é complicado. De novo, reafirmando, reforçando, eu não estou fazendo esse vídeo pra incentivar e obrigar que vocês comprem, porque eu sei que vai ter comentário aqui no vídeo sobre isso. Eu tô repassando o meu parecer, o que eu achei, toda a minha experiência de compra, porque às vezes não tem essas informações na internet. E agora, com esse vídeo, eu acho que vai complementar muito a experiência de outras pessoas que estão perdidas, porque tentar seguir por uma foto que muitas vezes muitas lojas colocam em péssima resolução e às vezes você não consegue ampliar, fica muito difícil de você saber se esse produto vale a pena. E botar seu dinheiro em algo que você não sabe se realmente vale a pena, porque às vezes é um investimento muito grande, é complicado para quando a gente fica meses juntando dinheiro, ou às vezes quando a gente já tem esse dinheiro na conta, né? Então eu acho que isso ajuda bastante pra quem tá nesse processo. Se vocês gostaram, né, da minha resenha, dá de novo seu like aí. E se você não é inscrito no canal, se inscreve
Pra quem gosta de arte, aquarela, design e tudo mais, tem as minhas outras redes sociais que eu vou deixar aqui embaixo. Eu tô pelo Twitter, pelo Instagram, pelo Pinterest, tá sempre nas redes sociais aqui embaixo ou aparecendo ali no cantinho, tá bom? E é isso, eu já estou falando demais. Tchau!